Olá, pessoal. Eu sou a Bruna. Espero que esteja tudo bem por aí. Nesse vídeo eu conto para vocês as minhas percepções olfativas, minha experiência de uso e as minhas opiniões a respeito do lançamento de Renode que é o Grace Lumière. E olha como eu estou feliz com esse lançamento, gente. Olha, sério. Quanto mais perfumes a gente conhece, menos empolgadas a gente fica com as fragrâncias que são lançamentos, né? Como eu costumo falar de vez em quando aqui nesse canal, são muitos lançamentos, só que poucas novidades. Como assim, Bruna, se é lançamento é novidade? O que, é que eu quero dizer com isso é que. É um perfume que é lançamento, só que quando a gente conhece a fragrância, aquela fragrância acaba nos, nos remetendo a várias outras, às vezes bem parecidas, sabe? Com várias outras. Então não é uma novidade no mercado. O nome do perfume é uma novidade, mas a fragrância, ela não é aquela que a gente fala, nossa, que lançamento maravilhoso, que novidade. Entende? É nesse sentido. Então o Grace Lumière de Renaudet, para mim, ao mesmo tempo que ele não é um perfume mais do mesmo, ele não é diferentão. Ele é um perfume super fácil de agradar. E o que eu quero dizer com ele não é diferentão, mas é uma novidade no mercado. É que ele não causa estranheza ao nosso olfato, sabe? Por exemplo, observem o mercado, tem perfumes que agradam muito facilmente a maior parte das pessoas. Não existe um perfume, por exemplo, que vai agradar todo mundo. Não existe. Por exemplo, pode ser que para você tenha um perfume que ele é perfeito, que você não imagina que alguém possa não gostar daquela fragrância. Mas sim, gente. É sempre possível, tá? Sempre você corre esse risco. E ainda que você não encontre, sempre vai ter uma ou outra pessoa que não vai gostar, tá? Só que tem o contrário, né? Tem perfumes que não agrada facilmente, que a maior parte das pessoas tendem a não gostar. Deixa eu citar um exemplo aqui pra vocês. Olha só. Crazy Choices. Crazy Feelings de um Boticário. Essencial Wood, tanto pimenta, UD baunilha, UD, o de baunilha, o de. É o essencial Wood mesmo. São perfumes que costumam causar estranheza, não são perfumes tão fáceis de agradar. Muitas pessoas gostam, claro, mas assim, não é a grande massa, entende? Como é, por exemplo, um. Deixa eu ver aqui do Boticário, bem famoso: Glamour. É, vamos citar aí um Glamour, um, os da linha Lily, os da linha. Da própria linha Egeu. Então, são perfumes que agradam a grande massa na verdade, não agradam todo mundo. Mas comparem entre os que eu acabei de citar para vocês, né? Crazy feel, principalmente o Crazy Feelings, né? Assim, um tipo de perfume que costuma causar muita, enfim, estranheza ao olfato das pessoas, né? Então assim, tá aí à venda há décadas, apesar de que já foi, já voltou, mas não é aquele perfume que agrada a grande massa. Vocês estão entendendo a diferença que eu tô falando para vocês, né? Então, ao mesmo tempo que o Grace Lumière não causa estranheza no olfato, ele é uma novidade para mim, tá? Dentre de tudo que eu conheço, contando com os que eu tenho na minha coleção, com os que eu já desapeguei, com outros que eu já conheci e não tive a oportunidade financeira de comprar, ou outros que eu conheci, mas não quero comprar mesmo tendo a oportunidade financeira, entende? Outra coisa, pessoal, eu fiz questão de começar com a campanha aí da de do perfume Grace Lumière, por quê? As campanhas não estão ali à toa, não estão. Qual que é a função da campanha de lançamento de algum produto? É passar a ideia de como que é aquele produto, de qual que é a função daquele produto. Vocês estão entendendo? E para mim essa campanha da Renaudet tá maravilhosa, gente, maravilhosa. Eu acho que ele passa a fragrância do Grace Lumière passa exatamente essa sensação. Mas vocês observaram aí? Eu tô colocando novamente para vocês verem. Ao mesmo tempo que aparece uma mulher lindíssima com um vestido muito elegante, ela tá na beira da praia. Então, assim, ao mesmo tempo que pode parecer nossa, não combina praia com elegância. Só que esse perfume ele traz esse lado que, sabe, traz aquela sensação de alegria, de felicidade, de muita luz, sabe, daquele ambiente maravilhoso que a gente se sente muito bem com a elegância, entende? Então, a roupa da, da modelo, né, que tá nessa campanha. Juntamente com o cenário, combina muito, é, passa exatamente a sensação que a gente tem com esse perfume. Entende? Então a campanha ela não tá ali. Só para sei lá, à toa. É para comunicar, tudo é comunicação. A campanha, principalmente. Né? Ela tá mostrando para o público é, como que é aquele produto. Né? A partir daquilo dali gera um desejo nas pessoas. e O interessante é que gere um desejo que ele se alinhe ao que o produto é quando a pessoa encontrar com aquele produto. Entende? Então sim, é por isso que eu fiz questão de começar aí com esse vídeo da campanha, de um dos vídeos, né? Que eu acho que realmente comunica muito bem, sabe, com o tipo de fragrância que tá aqui. É uma fragrância frutada, uma fragrância iluminada pelas notas cítricas, traz aquela sensação boa, mas ao mesmo tempo tem uma sofisticação. Ele é um perfume que para mim ele vai bem desde o dia a dia até uma festa muito chique. Sabe, sem ser um perfume bobinho, sem ser um perfume basiquinho e sem ser um perfume extremamente pesado, no sentido, sabe, de extremamente formal, eu acho que ele transita muito bem em todos esses ambientes, como eu falei pra vocês, desde, desde um ambiente mais informal, como por exemplo é um ambiente de uma praia, até um ambiente mais formal, sabe, uma festa mais chique, mais elegante. Eu vejo perfeitamente uma pessoa usando esse perfume aqui no trabalho qualquer tipo de trabalho tá seja um trabalho mais formal em escritório até sei lá coisas ligadas à justiça como um trabalho mais informal sabe como sei lá uma caixa de supermercado uma faxineira tá entendendo para vocês entenderem a versatilidade desse perfume e eu o vejo tanto sendo usado no clima quente como no, no clima mais frio sabe só que no clima quente porque eu achei ele um perfume marcante então no clima mais quente eu acho que Precisa maneirar um pouco nas borrifadas, porque apesar de ele ser um perfume que tem bastante presença cítrica, aqui é aquela exceção da exceção, que geralmente perfumes quando eles são, tem muita presença cítrica, eles costumam não durar tanto, na é verdade, e aqui eu acho que a performance dele tá muito perfeita, tá, pessoal? Muito perfeita mesmo. E se você é aquela pessoa que torce o nariz para cítricos, acha muito um perfume assim, acha os perfumes cítricos muito basiquinhos, ah, não é o caso desse daqui, como eu falei pra vocês, entende? É um perfume perfeitamente assim, equilibrado. E é um perfume muito versátil, como eu falei. Ele transita em vários ambientes. E também ele transita em vários climas. Gente, eu tô assim, completamente apaixonada, encantada, empolgada com esse perfume mesmo. Eu testei ele tanto durante o dia quanto à noite no teste do sono. Ele chegou a me incomodar. Por quê? Porque ele ficou projetando, tá? E. e... Isso se deve, eu acho que principalmente ao fato de eu ter exagerado, sabe? Porque eu fiquei tão empolgada. Mas tão empolgada com essa fragrância que eu acabei exagerando um pouquinho nas borrifadas, tá, pessoal? E por falar nisso. Aliás, deixa eu aproximar aqui de vocês, né? Eu acho esse frasco muito elegante, sabe? Esse frasco da Rino D, Muito elegante. Tudo de muito bom gosto, né? Esse tom aqui de verde. Parece azul, né? Mas é um verde. Eu acho que chama verde Tiffany uma coisa assim. E vamos aqui para o borrifador. Olha só, esse é o quarto. Vocês viram, gente? Olha. Maravilhoso esse borrifador da Renaudê. Eu acho que ele é o quarto, né? Porque eu tenho os outros três aqui, ó. Eu tenho o Grace, tenho o mais famosinho, né? Que é o Grace Midnight. E tenho aqui também o Grace La Rose Sublime. Eu acho que é assim que se fala, tá? Pessoal, me informem aqui se já teve algum outro, além desses três aqui acho que são só esses, né? Então, esse daqui foi um kit de miniaturas em comemoração ao Dia das Mães. Ainda tem à disposição em algumas lojas, tá? Inclusive na loja da nossa parceira, que foi quem proporcionou a oportunidade de eu estar fazendo esse vídeo aqui para vocês, né? Ela enviou aqui pro canal esse kit de Graces, enviou Grace Lumiere, que gente tá maravilhoso, maravilhoso demais. Então Acho que eu vou até fazer um, um vídeo, né? Comparando um com o outro e tal. Então, perfumes assim que são muito fáceis de agradar, não é verdade, gente? Inclusive esse daqui, que é o grande sucesso da Renaudê, né? Inclusive ele é inspirado no Black Opium. Eu acho que é isso. Enfim, pessoal. Quando eu vi as notas aqui do Grace Lumiere, eu pensei, nossa, será se vem aí mais um inspirado no Idole, né? Porque quando a gente vê pera, essas coisas assim, a gente fica, hum, será se vem mais um Idole por aí? E não, gente, eu creio que quem gostou do Idole possa gostar desse perfume, porque a estrutura, digamos, que é parecida, né, que é frutal... Floral, elegante. Mas não, gente, ele não, pelo menos ao meu olfato, eu conversei também com a Sandra, que ela é lá do canal Cada Nariz Uma Sentença. A propósito, ela gravou a resenha. Eu ainda não assisti. Por quê? Quando eu vou fazer resenha do produto, eu tendo a não assistir resenha de outras pessoas para que eu não me contamine pelas percepções de outras pessoas. Entende? Então, assim, eu tava conversando com a, com a Sandra hoje, que eu fiquei. né, procurei. E não, gente ele não se parece com nenhum que eu conheço, seja um importado, seja algum inspirado ou um importado, então eu perguntei para Sandra. Sandra, não me fala nada além disso, né, porque eu não quero ser contaminada pela sua percepção. Mas você achou que eles parecem com algum importado, com alguma coisa assim? Enfim, não vou falar o que ela achou, sabe? O que ela me respondeu. Eu vou deixar inclusive aqui fixado no primeiro comentário o link do vídeo dela. Porque é sempre, sempre importante que vocês não se prendam à resenha de apenas uma pessoa. Se o perfume te interessou, assista. Quanto mais resenhas você assistir antes de comprar, melhor. Entende? Porque as resenhas elas podem te direcionar tanto para um lado quanto para o outro. Ou seja, de acordo com o que as pessoas estão falando, eu estou muito tentada a conhecer esse perfume. Ou pode ser que você fique, que você acabe não tendo ah, o desejo nem de conhecer aquele perfume, entende? Então, às vezes, uma pessoa, ela tem uma percepção completamente diferente das demais. Se você for se basear só naquela percepção, pode ser que você ou dê um blind errado, ou às vezes não se interesse e perca a oportunidade de conhecer um perfume incrível, entende? Então, assista o máximo possível de resenhas que vocês puderem, sobre algum perfume que vocês, vocês têm interesse, entendeu? Depois que eu liberar esse meu vídeo aqui no YouTube, com certeza eu vou lá assistir o da Sandra. Que vocês observarem os comentários... Depois que esse vídeo aqui tiver postado, tá, pessoal, no YouTube, vocês vão encontrar o meu se procurarem, né? Vocês vão encontrar o meu comentário lá no canal da Sandra, e eu confesso que eu já tô bem assim, ansiosa para conhecer as percepções dela. Só sei que, assim como eu, ela também amou demais esse perfume. Enfim, pessoal, vamos lá para o que que a Rinodé está falando sobre esse perfume. Olha só, de maneira resumida eles dizem assim sinta a sofisticação das notas verdes com a pera e os acordes cítricos que abre a fragrância Grace Lumiere enquanto a exuberância das notas florais de flor de laranjeira com jasmim irradia a elegância seguida pela confiança representada pelas notas de âmbar e baunilha de Madagascar gente que coisa mais maravilhosa, agora eu vou lá no site da Rino Day e vou falar mais um pouquinho, não, não é muita coisa não, tá gente, tem um pouquinho de paciência aí, diz assim, a sua presença ilumina pessoas e lugares, exuberante você fica ainda mais radiante ao caminhar com seu belo vestido nas praias de mar azul turquesa, sob o céu ricos em tons de azul do sul da França, sua sofisticação e confiança transmitem beleza enquanto seu sorriso irradia luz e convida o outro a sorrir junto. Ao te encontrar, as pessoas são envolvidas por sua luz, uma luz que contagia e desperta o desejo de ficar mais tempo junto quem sabe para sempre então assim é aquela viagem olfativa que o povo faz aquela, aquele jeito poético de tentar traduzir para as pessoas como que é a sensação da fragrância né mas eu acho gente sinceramente que aqui faz muito sentido porque é um perfume que ele é, aqui ó Ilumina as pessoas e lugares. Então, para mim, esse é um perfume muito luminoso. Né? Tem o nome Lumière, né? É um perfume luminoso. Principalmente por conta dessas notas cítricas. Juntamente com esse floral, que é um floral branco marcante. Só que não é aquele tipo de floral branco que é sufocante, sabe? É um tipo marcante. Mas um floral branco aberto. Gente, é maravilhoso. Demais. Dá conta. Eu tô encantadíssima com esse perfume. A pirâmide olfativa, segundo a própria Renaudet, eu acho que não está completa, tá? Eu, aliás, eu tenho quase certeza de que não está completa, porque eu sinto como se ela tivesse... Como se esse perfume tivesse muito mais notas. Mas, enfim, resumidamente aqui, ó. Nas notas de saída tem pera, notas verdes e acorde cítrico. Nas notas de corpo tem jasmim flor de laranjeira e migué. Migué é lírio do vale, tá, pessoal? No fundo tem musk, âmbar e baunilha de Madagascar. E âmbar e almíscar... Eles têm a mesma função, tá? Tem pesquisas que eu faço que dizem que é a mesma coisa, enfim, gente. Mas, é, resumidamente, eles têm a mesma função na perfumaria, tá? Pausa rapidinha nesse vídeo para mostrar para vocês a cor do meu esmalte da semana, que é esse aqui da linha Progel de Avon, e a cor se chama Hipnose. Eu borrifei agora há pouco aqui para vocês é, verem como que é o borrifador dele, eu vou borrifar novamente, mas eu vou borrifar aqui do lado, porque, querendo ou não, né, o perfume tem a evolução, e algumas notinhas ali da saída acabam que elas passam um pouco mais rápido. Gente, esse é um perfume que ele não tem aquela saída alcoólica, sabe aquela saída alcoólica que tanto incomoda muitas pessoas? Eu, particularmente, não me incomodo, assim, com essa saída alcoólica, a menos que ela, sei lá, fique por muito tempo, né? Mas, enfim, esse perfume aqui, ele já sai o cheiro do próprio perfume. Gente, que coisa mais deliciosa, que coisa mais elegante, delicado, envolvente, sabe? É um floral, ele é um perfume delicado, mas não é no sentido de ser fraquinho. Sabe aquele perfume que a pessoa passa e precisa tomar banho para que a fragrância apareça? Não é nesse sentido. A delicadeza aqui está no estilo do perfume, é uma delicadeza sofisticada. É uma delicadeza que traz elegância, sabe? Que traz muita feminilidade. Ele não é um perfume sensual, mas como ele é extremamente feminino, eu acho que ele carrega essa sensualidade natural feminina, sabe aquele magnetismo feminino. Eu sei que eu posso estar tá falando algo meio poético, mas é para vocês entenderem como que essa fragrância é cativante, sabe? Como que é uma fragrância envolvente, é extremamente feminina. Por exemplo, é, eu falei para vocês aqui que ele é a sensualidade dele se dá pela, por essa questão de que ele é extremamente feminino. Ele passa muita feminilidade, aquela sensação, sabe, de mulher bem feminina. Por exemplo, o scandal. O Scandal de Jean Paul Gaultier é um perfume muito sensual, muito marcante, mas ali já é um negócio mais que é acrescido, não é natural da feminilidade, entendeu? É algo acrescido. E aqui é como se fosse aquele negócio natural, sabe a beleza natural feminina, sabe? A feminilidade aqui é erradia naturalmente das mulheres que são extremamente femininas. Não sei se vocês estão me compreendendo, gente, mas eu tô fazendo o possível para vocês entenderem a aura desse perfume, sabe? Gente, que maravilhoso. Que maravilhoso! É um perfume redondinho, é um perfume que nada falta e nada sobra, sabe? para mim é a perfeita. É, é o perfeito equilíbrio entre as notas frutadas e as notas florais. para mim é que eles estão na mesma medida. Outra coisa, não é um perfume zero açúcar, tá? Inclusive, para mim é um perfume bem doce, tá? Mas ele não é um perfume bem doce que lembra a sobremesa. Não, ele é um perfume bem doce, como se fosse ali o cheiro doce das próprias flores e dessas frutas. E aqui eu sinto um frutal bem doce e doce suculento, de frutas extremamente maduras, sabe? Mas não é aquele maduro passando do ponto que a fruta já tá quase estragada. Não é. É. Gente, sério. Não é gourmand, mas ele me dá água na boca, sabe? Esse dulçor e essa suculência dessas frutas me dão muita água na boca. É um perfume envolvente, porque eu sinto vontade de ficar me cheirando o tempo inteiro. Apesar de que não tem tanta essa necessidade, porque eu acho que ele projeta um pouco mais, tá? Creio que em climas que estejam mais fresquinhos, não vai projetar tanto. Mas no clima quente, de vez em quando fica vindo aquele cheiro ali no nariz, sabe? Mas, gente, é um cheiro tão envolvente, tão assim, delicioso que eu quero ficar sabe quanto mais você sente o cheiro mais você quer sentir é isso e assim para mim é aqui fala cita somente pera e acorde cítrico dentro desse acorde cítrico não sei especificamente quais frutas cítricas tem tá mas enfim é, pode ter uma bergamota uma mandarina limão enfim laranja pode ter várias coisas e eu sinto realmente esse acorde cítrico como se fossem várias frutas cítricas juntas sabe e adocicadas por outras frutas bem madurinhas. Aqui eu não sinto só como se tivesse só pera, sabe? Aqui eu sinto como se tivesse a presença de algumas outras frutas amarelas, mas Bruna, qual? Não sei. Mas eu sinto principalmente, sabe esse lado aquoso da fruta pera, sabe? Como se fosse pera com outras frutas. Ai, gente, que maravilhoso. Mas a pera aqui para mim não parece aquela pera clássica do idolo, tá? Não se parece. Gente, é maravilhoso demais. E essa esse floral branco dele que é crescido aqui por conta da do jasmim, da flor de laranjeira e do migué, que é o lírio do vale, então é como se essas três notas elas se fundissem e fizessem uma única nota. Esse jasmim aqui na maior parte do tempo que eu sinto esse esse floral branco, ele tá da maneira que eu gosto, que é uma maneira que não é amadeirada, sabe? Eu não sei se outras pessoas têm essa mesma sensação, mas tem certas maneiras que o, o é trabalhado, que é o meu olfato, traz um cheiro amadeirado, que eu, não, que eu não gosto, uma faceta meio amadeirada. E eu só sinto essa faceta lá no, quando lá no dry down desse perfume, quando ele já tá quase sumindo da minha pele, tá? Só que ele já tá bem suave, bem quase que rente a pele, entende? Então acaba não me incomodando. E na maior parte do tempo, é esse floral branco maravilhoso envolvente, marcante, sabe, é, sedutor nessa, nessa questão não de daquela daquele negócio exagerado, mas como se fosse ali algo natural, sabe, da feminilidade. Gente é muito perfeito. E as notas de fundo, né, trazem um calor para essa fragrância. Enquanto esse acorde cítrico traz toda uma vivacidade, citricidade e até um frescor para essa fragrância juntamente ali com a flor de laranjeira, essas notas de fundo, a mistura do âmbar e da baunilha, trazem um pouco de calor para essa fragrância. Então, ao mesmo tempo que eu percebo essa fragrância com com alguma coisa fresca, né, vindo principalmente da mistura desses cítricos com a flor de laranjeira, ele traz esse calor, principalmente por conta do âmbar, tá? Então, é uma fragrância que o dulçor vem tanto das frutas como também das flores e também desse âmbar com essa baunilha. Então é isso, gente, é um perfume doce, floral branco e frutado, bastante frutado. E o frutado aqui principalmente é um frutado cítrico. Então assim, se for uma pessoa que goste dessa vibe de perfume floral, frutado, mas se não gostar de perfume muito doce, pode ser que se incomode com ele, tá? Tem essa questão. Mas, gente, o dulçor aqui não é um dulçor bobinho. É um dulçor que, por conta de todas essas outras notas, ele se torna elegante, sabe? Eu creio que desde, assim, mulheres jovens adultas até o infinito de idade humana, as pessoas vão gostar desse perfume, tá? E apesar de ter, dele ter todo esse dulçor, essa frutalidade, essa vivacidade, pode ser que alguma adolescente ache ele um perfume mais sério. Mas não, gente. É um perfume maravilhoso. Sabe quando a gente fala assim, ''Nossa, é um perfume que todo mundo precisaria conhecer, eu não falo comprar, tá?'' eu falo conhecer, porque não tem aquela questão de, sabe, todo mundo gostar do mesmo perfume, entende? Mas assim, se você tiver a oportunidade, de... não perca essa oportunidade, porque pode ser que você não goste, pode, mas pelo menos você teve a oportunidade de conhecer aquela fragrância. Então assim, gente, sério, para mim é um, um dos melhores lançamentos de 2024 e olha que teve muito lançamento, né? Maravilhosos inclusive, só que eu falo principalmente o que que coloca né esse perfume diretamente lá no meu pódio um dos melhores perfumes do ano que eu vou fazer o vídeo ou lá no quase nos últimos dias de dezembro ou no início de, de janeiro né dos melhores lançamentos de 2024 é por conta dele não ser mais do mesmo por ele não me lembrar vários outros perfumes entende ah eu falei para vocês que ia mostrar aqui um perfume que ele vai segue mais ou menos a mesma proposta mas os cheiros deles não são parecidos e apesar de que a estrutura é parecida os cheiros não são parecidos tá eu não tenho o de grife até gostaria muito, muito mesmo de ter, porque se eu já amo desse tanto o inspirado, então com certeza eu vou amar bastante o de grife. No caso, gente, é aqui, ó. Até as cores se conversam, né, que é o X so Classes da E-Sugar Gargaroto. Eu não sei se nesse momento tá tendo lá na loja, tá? Porque é assim, quando ela faz reposição, acaba muito rápido, porque é uma fragrância gente maravilhosa. Ele é inspirado em um perfume da casa Chanel. Daquela linha Chance eu vou falando tudo assim por pedaços, e o que tem vários chons, né? E o no qual esse daqui foi inspirado é o. Ai gente, eu acabo sempre esquecendo, peraí. Frecher, isso. Frecher. freche Olha, o, o, o francês ele exige muito da nossa garganta, hein? mas eu vou falar de maneira simples. Simples. Frecher, entendeu? é aquela versão lá. Então, lembrando, pessoal, ele não é igual, mas é aquela mesma proposta olfativa. São perfumes cítricos, são perfumes florais, são perfumes que tem aquele toque frutal, sabe, além do cítrico. E esse cítrico deles não é daquele tipo de cítrico que se perde muito rapidamente, que evapora muito rapidamente, não. São perfumes que duram muito, muito mesmo, pelo menos aqui na minha pele, esses dois aqui duram bastante, tá? Então, assim, não tem a fragrância igual. Mas, por exemplo, se você conheceu esse daqui da Echugar Garota e você a amou, a chance de você amar esse outro aqui é muito grande. Não por eles serem parecidos, mas eles seguem propostas. Sabe, caminhos olfativos parecidos, floral, frutal cítrico, adocicado. Este aqui tem menos dulçor, tá? Este aqui é bem mais doce, mas eles seguem a mesma proposta, sabe? Por exemplo, todas as ocasiões, pelo menos aqui na minha percepção. Onde cabe o X ou so Classes, cabe o Grace Lumiere sabe? Por exemplo, essa propaganda aqui do Grace Lumiere para mim, se colocasse esse perfume ali, combinaria super, tá? Enfim, pessoal, acabei me empolgando bastante aqui na na resenha desse perfume, mas sério, esse perfume me surpreendeu muito, muito mesmo, realmente foi uma gratíssima surpresa. Por conta do que eu falei para vocês, né? Para mim é um cheiro que além de ter agradado ao meu gosto olfativo, é um perfume envolvente, sabe aquele perfume que a gente costuma até dizer um perfume mais viciante. Ele tem essa pegada romântica, sabe? Tem a pegada sensual, mas não nada exagerado. É por ele ser extremamente feminino que traz essa sensualidade. E é uma fragrância que para mim é uma novidade, entende? É, além de eu ter gostado muito, como eu falei para vocês, é uma novidade. Não é um lançamento mais do mesmo que lembrou Trocentos Perfumes entende? Enfim, pessoal, eu tô deixando aqui fixado no primeiro comentário tanto o link lá da loja Renode do site oficial da loja Renode quanto da loja lá da Shopee da nossa parceira que é a Renata, tá? A parceira Renode aqui do canal. Infelizmente no site nesse momento tá em falta, mas em todo caso, eu tô deixando aqui o link lá do site, tá? Porque em algum momento ele vai voltar pro site. Tá bem? A outra coisa que eu vou deixar também aqui fixado no primeiro comentário é o link lá do Instagram da nossa parceira, porque vocês conheçam ela, tá? Nossa parceira Renode, que é a Renata. Enfim, Renata, muito obrigada por ter enviado aqui para o canal esse lançamento que assim, eu tô empolgadíssima. Já tinha terminado de gravar esse vídeo, percebi que eu não falei sobre fixação e projeção. Para mim isso não é tão relevante, mas como tem várias pessoas que perguntam sobre isso, olha só. Na minha pele, ele resistiu ao teste do sono, ou seja, durou mais de 10 horas. Quando resiste ao teste do sono aqui, na minha experiência, ele dura mais de 10 horas. Significa que na sua experiência vai ser a mesma coisa? Claro que não, tá, pessoal? Pode ser que a sua experiência seja parecida com a minha e pode ser que seja completamente diferente, tá? Isso é super normal. Então, aqui na minha experiência, ele dura mais de 10 horas na minha pele e ele projeta por mais de uma hora e meia. Só que quando aplica menos borrifadas, ele vai durar menos, que ele vai... Projetar menos, tá? Eu peço a vocês que tenham parcimônia caso esteja muito quente aí na sua região. Porque pode ser que incomode, tá? Que apesar de ele ser um perfume floral e delicado, a delicadeza dela, dele não está relacionado à intensidade, tá? Então coloque duas, três borrifadas e acompanhe ao longo do tempo como é que vai se desenvolver na sua pele. Se você achar necessidade de aplicar mais borrifadas, aí você vai aplicando tranquilamente. Para não correr aquele risco, sabe? De no primeiro momento você aplicar mais borrifadas do que o necessário e acabar ficando com aquele perfume causando incômodo, tá bem? Então, lembrando, na minha. Sabe, na minha experiência, durou mais de 10 horas e projetou por mais de uma hora e meia. Enfim, se dentre todas as coisas que eu falei aqui nesse vídeo ainda te restou alguma dúvida, é só você me perguntar aqui que eu venho responder assim que eu puder, tá bem? Muito obrigada a todos que permaneceram até esse momento do vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo!